Que isso? Bom dia, pessoal. Bom dia, Contrabaixo Convida. Hoje com Lana Ferreira, essa super baixista. E aí, Laninha? Mestre. Tudo certo? Tudo certo. Roda a vinheta. Pessoal, muito bom dia. Lana Ferreira. A Lana é uma das baixistas que está tendo uma grande ascensão na música meteórica, né? Lana Ferreira. Lana, como é que tá? Como é que começou a tua vida? Como é que você chegou no contrabaixo? Diz pra mim. Nossa, aos 8 anos de idade, tudo começa, né? Violão, indo pra igreja, aquela vontade de tocar. E aí, aos 10, despertou o contrabaixo. Que legal. 10 anos, queria, né? É, 10 anos. E aí eu queria, porque queria tocar baixo. E comecei de forma autodidata mesmo, de ouvido, tirar as coisas. Sozinha. Ficar sozinha, olhando. E aos 13 anos eu tive meu primeiro professor e desde então eu não parei de estudar. Eu estudei na Casa da Música e depois ingressei na EMSP. Lá você estudou com quem? Eu tive dois ótimos professores. Você estudou com o Itamar? Itamar Colasso. Itamar, oi, Itamar, oi, estamos aqui, né? Dá um oi pro Itamar. Olá, mestre. Depois você chegou comigo um pouquinho. Com você. Não, mas a história é outra. A história. Eu vou contar essa história aqui. Então conta. A Lana estudou, quanto tempo você estudou com o Itamar? Com o Itamar, foi uns 2 anos. 2 anos. E lá, na EMSP, todo ano troca as turmas, não era assim? Vai, os alunos vão rodando com os professores, né? Então, começando o ano, veio a Lana Ferreira, né? E a Lana chegou com... Oi, tudo bem, mestre? Ah, bacana. E você tá aí, Lana? Quando ela botou a mão no contrabaixo, eu falei, quer tocar comigo? Foi isso. Foi isso. Aí não teve aula, ela que me deu aula, né? Mas fala aí, como é que foi essa experiência aí? Eu aprendi muito. Como é que foi essa experiência aí? Porque foi uma coisa incrível pra mim. Porque imagine, você ter uma referência a vida inteira do mestre e de repente o mestre chama você pra tocar. Eu achei que era brincadeira. E pô, com o Rudy, né? Com o Rudy. Rudy, Bruninho, Vagninho. Vagninho. Aí você chamou pra participar do Master Groove. A gente fez bastante show, bastante. Gravamos que CD. Legal. Né? Gravamos um CD, né? CD, e tem um DVD também. DVD que tá no YouTube, né? YouTube. Pela Holland, né? Então, mano, e aí? E agora? O que você tá fazendo? Agora eu tô acompanhando alguns artistas, né? É? Rápida, meteora. Quem? Fala aí. Tô acompanhando, Lana. Eu tô fixo com a Vanessa Camargo. Boa sorte, hein, Laninha? Onde eu toco o baixo elétrico e ainda toco o synth bass. É? Que legal. Sintetizador. Lana é super moderna. Fazer o quê? Ela tem que acompanhar, né? Tá ali. E aí eu faço também com o Chico César, né? Chico César é ótimo. Chico César. Vanessa também. Né? Também, nossa. Mas o Chico, assim, é um cara. É que é diferente, né? Mas ele é um compositor demais. Incrível. Né? Poesia, aquelas poesia, coisas. Poesia, um poeta. E musical, muito musical também. É. E na cena instrumental, você já tem seu trabalho ou você está com um grupo instrumental? O que você está fazendo? Eu estou com um trio só de meninas. É, que legal. Que é com a Juliana Vieira, guitarrista. Sei. E Camila Teixeira, baterista. Sei. A gente gravou um vídeo que está no YouTube. Sei, mas... E estamos com essa ideia desse projeto. A ideia é gravar mesmo. Sei. Um EP nosso. Tá. Assim. Agora tem um projeto que vai sair agora, viu, Lana? A gente gravou, a Lana gravou comigo o Master Groove e também gravamos o Highlander, foi quando eu fiz a última cirurgia. Sim. Aí tava a Lana, Giba Faveri, Vagninho e Melo Júnior, Paletinha. Paletinha. Não, aí o pessoal não conhecia a Lana, né? O pessoal falou, vai tocar a Lana Ferreira com umas pichinhas, dois baixos. Eu falei, dois baixos. Meu, você chegou no ensaio ali, você arrasou. Parabéns, esse disco vai sair, tá? Oh, vai sair. Veja a hora. Tá bom. E aí, Fenderzão, o que você tá usando de equipamento? Hoje eu uso esse Fender. Victor Bailey. Victor Bailey. Eu tenho os pedais da voz que eu uso. Sei. E eu tenho parceria com o Mask, que é o pedalboard. Sei. Ele me fornece. De equipamento, tenho o Forclick, que é a minha parceria que eu tenho. Sei. Também. E
meu parceiro, que é o luthier que cuida do meu baixo. Que legal. S. Dias, luthier. S. Dias. S. Dias. Pô, que bacana, Ana. Bom, o objetivo do Bom Dia Contrabaixo é dar uma dica para quem não tem condição de ter um professor nem num conservatório. Né? A internet é um grande mecanismo para isso, hein? Então, Aninha, passa um exercício simples para o pessoal do Bom Dia. Tá. Vou passar um exercício de digitação. Tá. Facinho, bem devagarzinho. Começar. Lana, obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. Sua rede social, qual que é suas redes sociais? Só procurar Lana Ferreira Beis, Instagram, Facebook. Já... A minha também, sigo as minhas. Mas você não está indo embora, não. Você vai tocar, né? Vamos tocar. Lana Ferreira. Obrigado, Laninha. Ah, bom dia, convida. Obrigado, Laninha.